Joel Santana, que foi o primeiro a vencer o Corinthians nesse campeonato, quando era técnico do Cruzeiro. Quando a gente vê imagens do Adriano e do Ronaldo, né? O Adriano que veio, como eu disse, com a delegação, e o Ronaldo que está sempre aqui, ambos ao lado do presidente Andrés Sanches. No momento em que o Carlos Alberto, ex-Corinthians, cumprimenta todo mundo aqui no banco de reservas. Eu dizia, o Joel Santana foi o primeiro a vencer o Corinthians nesse campeonato, quando era técnico. Escanteio do Marcos, vem bola na área, vem toca de cabeça, explodiu na trave, tem rebote, Júlio César! Grande a defesa do goleiro do Corinthians. Vamos ver de novo, ó. A bola subiu, o toque do Júnior, a bola explodiu no travessão, o rebote, o toque do capitão Tite. O Júlio César põe a bola para escanteio. Fábio Santos, vem cruzamento, vem bola da esquerda para a direita, para o Danilo, Marcelo Lomba. Faz bem ali a defesa, não dá rebote o goleiro do Bahia. Ele que joga com a camisa tradicional do time do Bahia, você vê de novo ali o toque de cabeça, o arremate do Danilo e a defesa do goleiro Marcelo Lomba. Faz o levantamento pro Danilo, deu certo a jogada pro Paulo André, girou, tentou uma meia bicicleta o Paulo André como atacante, torcedor do Corinthians aplaude, a bola vai para fora, Brasileirão 2011, torna isso aqui. Você vê de novo ali por outro ângulo a tentativa do Edenilson. Pé direito, arriscou pro gol. Brasileirão 2011. Torça aqui. Paulo André sai pra marcação. Júnior com o pé esquerdo. Vem cruzamento. Deu um toquinho de cabeça pra cortar o Fábio Santos. Vem rebote pro Fabinho de pé direito. A bola vai embora. O Bahia chega, chega muito bem. Último toque do Fabinho, a bola vai embora. O árbitro está mandando voltar. Vamos ver de novo o lance, ó. Cruzamento do Júnior. O toque de cabeça providencial do Fábio Santos. E o rebote, a bola na área. O chute do Fabinho, pegou muito mal na bola o Fabinho. Alex faz finta, lateral de grande área, vem cruzamento. O rebote é para o Emerson! Na última participação do Alex, o desvio da defesa, a pancada do Emerson, por todos os ângulos para você curtir, o cruzamento, o desvio de cabeça do Tite, a sobra do Emerson de pé direito, aos 13 minutos do segundo tempo, o Pacaembu se inflama, o Corinthians marca, Adriano, Andrés Sanches, Ronaldo, todo mundo comemora. O Corinthians marca o primeiro. Corinthians 0. Emerson tomou cartão vermelho. O Emerson passa ali bem pertinho do Joel Santana. O Joel Santana não provoca o Emerson. Os jogadores do Corinthians vão para cima do Evandro Rogério Roman. O Emerson tinha amarelo, Cereto? Eu acho que não, né? Pelo menos que eu tenha visto, que eu tenha marcado, não. O Emerson sai fazendo sinal de que o árbitro tá maluco, aquela coisa toda. Ele não. O Cereto, até pra todo mundo ficar. O árbitro ficou batendo no peito pros jogadores do Corinthians, mostrando escudo FIFA. E o Emerson não tinha cartão amarelo. O que ele tá falando é o seguinte: acho que ele tava tentando fazer cera, ele não tinha nada, ele caiu. Ele tá mostrando escudo, ele mostrou escudo FIFA e falou: aqui eu sou árbitro FIFA, e ele tava fazendo cera. Pelo menos foi isso que deu pra ver a distância aqui, a gente olhando ele falando com os jogadores do Corinthians. Ah, ele tomou um cartão amarelo na hora que caiu, caiu nitidamente pra ganhar tempo e tomou o cartão amarelo. É o que me explica aqui o quarto árbitro. Depois, quando tomou o cartão, teria batido palmas pro árbitro. Eu não vi. Mas enfim, teria batido palmas para o árbitro e por isso recebeu o cartão vermelho. Vamos tentar ver aqui. Ah, você viu ali, ó. A gente está mostrando mais uma vez a imagem do Emerson. E aconteceu o seguinte, como disse muito bem o Carlos Cereto, o que disse o quarto árbitro, né? Aconteceu o seguinte, ele demorou
para sair do gramado, ele caiu simulando ali, segurando um pouco tal, como disse o quarto árbitro pro Tite, o Tite pediu para ele cair, ele tomou o amarelo. Quando ele sentou no carrinho, as nossas imagens mostraram ele aplaudindo o árbitro, muito bem, muito bem. Aí o Evandro deu o cartão vermelho e depois mostrou para os jogadores do Corinthians, aqui é FIFA.